ربنا أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد لك الحمد ربنا أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد ربنا أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد Prezados irmãos, a crença na predestinação do bem e do mal é um pilar essencial do imã. É um pilar essencial da fé do imã. Conforme consta no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segundo Abdullah ibn Mas'ud, segundo o hadith de Jibril alaihi salam, onde Jibril alaihi salam aparece em forma de um homem e questiona o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam acerca do Islam e acerca do Iman. Perguntou ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Qala fa akhbirni anil Iman." Disse: "Fala-me do Iman." O que é Iman? Que é a fé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. رسول الله صلى الله عليه وسلم diz que o iman consiste em acreditar ou em crer em Allah subhanahu wa ta'ala. أن تؤمن بالله وملائكته nos seus anjos. Nos seus anjos, todos os anjos. Wakutubihi, nos livros sagrados, nos livros revelados por Allah subhanahu wa ta'ala. Warusulihi, nos seus mensageiros. Walyawmil akhir, e no último dia, que é o dia de Qiyamah. E por último disse, walqadari khairihi wa sharrihi. Consiste também em acreditar na predestinação do bem e do mal. A palavra qadar significa predestinação. E é semelhante à palavra qadá. Muitas das vezes, quando acontece algo, algum infortuno, dissemos, é qadá e qadar. Estava assim destinado e determinado por Allah subhanahu wa ta'ala. Então, este qadar é o conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala que tem sobretudo que reside ou que existe neste universo por ele criado. Mas para percebermos melhor, consideremos os seguintes versículos. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ.
que Allah subhanahu wa ta'ala possui mafatihul ghaib, as chaves do desconhecido. Al-ghaib é aquilo que está oculto, que a gente não consegue ver, o desconhecido. Então Allah diz que ele possui as chaves, mafatihu, não disse miftah, disse mafatihu, que são as chaves do desconhecido. Muita coisa que nós não conhecemos. O que nós conseguimos prever, fazemos-lo com base na ciência. Mas há coisas que nós, mesmo com instrumentos científicos, não conseguimos prever. Por exemplo, o dia de Qiyamah. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Quando Rasulullah sallallahu alaihi wasallam foi interrogado, questionado acerca do Qiyamah, disse: "Mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il." Tanto aquele que interroga como o interrogado não sabe. Tanto é um conhecimento exclusivo de Allah subhanahu wa ta'ala. Então Allah diz: "Wa 'indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu." Que Allah subhanahu wa ta'ala possui as chaves do desconhecido. Ninguém mais conhece senão Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr." Allah sabe o que há na terra e no mar. E Allah subhanahu wa ta'ala vai mais. Porque bastava Allah subhanahu wa ta'ala parar por aqui. Mas ele diz: "Wama tasqutu min waraqatin." "Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Não há folha, não cai folha nenhuma da árvore sem que ele não tenha conhecimento. Todas as árvores, tudo que cai da árvore, Allah subhanahu wa ta'ala tem o conhecimento absoluto. "Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." "Wala habbatin fi dhulumati al-ard." Não há grão no seio da terra. "Wala ratibin wala yabisin illa fi kitabim mubin." Não há algo verde ou seco sem que esteja registado fi kitabim mubin, no livro esclarecedor. Tudo está registrado. No outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wama min ghaibatin fis samai wal ard illa fi kitabin mubin." Não há mistério na terra, no céu, nos céus e na terra, illa fi kitabin mubin, que não esteja registado no livro esclarecedor de Allah subhanahu wa ta'ala. No outro versículo, no surat Yasin: "Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Que nós, tanto Allah subhanahu wa ta'ala, ressuscitaremos os mortos. "Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Nós registramos, né? Porque já teremos registado ma qaddamu wa atharahum, as suas ações e os seus rastros. "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." E tudo nós registramos no livro esclarecedor. Então, o Qadar é tudo que está no conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala. E este Qadar, o Qadar ou Qadá, significa tudo que está neste universo é do conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah criou e ele sabe o que existe neste universo.
tem um conhecimento. E antes dele criar o universo, ele já sabia, no seu conhecimento eterno, Allah subhanahu wa ta'ala já sabia como é que seria o universo. E é muito simples para nós percebermos. Consideremos a seguinte analogia. Os autores, por exemplo, aquele que escreve, pretende escrever um livro, ele primeiro idealiza, procura um tema, tanto dá título a este livro. Dá título a este livro. Depois ele arranja os temas em capítulos. Sabe, primeiro começa com a introdução, depois tem capítulo 1, e ele sabe o que é que vai dizer no capítulo 1, capítulo 2, 3, até a conclusão. Então ele já tem uma noção, ele conhece. Ele já conhece o que vai acontecer. O mesmo acontece com um construtor. Antes dele construir, primeiro faz a planta da casa. Traça o projeto do edifício. Edifício que vai comportar tantos compartimentos, um é para escritório, outro é para, etc. Então ele sabe. Então ele tem na mente. E depois transforma nisto já numa obra feita, que é quando ele começa a construir. Tudo, portanto, que existe está é eternamente do conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sabe o que existe na terra e nos céus. Ele registra tudo. Allah subhanahu wa ta'ala, quando cria o ser humano, e porque nós estamos a falar do livre arbítrio do ser humano, do homem, do humano, Allah subhanahu wa ta'ala, segundo o hadith de Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, onde Rasulullah s.a.w. diz: Inna ahadakum, certamente que um de vós, yujma'u khalquhu, que a sua criação, não é? Sua criação, ela é yujma'u khalquhu fi batni ummihi. É juntada ela toda, fi batni ummihi, no ventre da sua mãe. Arba'ina yawman nutfa. Portanto, em forma de esperma ou de sêmen, arba'ina yawman. 40 dias. Durante 40 dias. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik. Depois passa a ser alaqa, que é o coágulo, por um período semelhante, que é de 40 dias. Portanto, depois de 40 dias, aquele sêmen passa a ser um coágulo. 40 dias depois, passa a ser mudogha, um pedaço de carne. É aqui onde Allah subhanahu wa ta'ala envia um anjo. Rasulullah s.a.w. diz: Fayursalu ilayhi al-malaku. Então, ele é enviado um anjo. Wayu'maru bi arba'in. E ele é ordenado a escrever quatro coisas. Bikatbi rizqihi. Portanto, registrar o seu risco, o seu sustento, a provisão. Wa'amalihi, as suas ações. Bikatbi rizqihi, wa'amalihi, wa'ajalihi, e o tempo de vida que ele vai viver. Allah manda ele, o anjo, registrar estas quatro coisas. A quarta coisa é washaqiyun aw sa'id. E se ele vai morrer infeliz, shaqiyun aw sa'id, ou feliz. Shaqiyun e sa'id refere-se aqui como ele vai morrer. Se ele vai morrer como morador do Jannat ou morador do Jahannam. Então Allah subhanahu wa ta'ala, através do seu conhecimento,
através do seu conhecimento eterno, Allah subhanahu wa ta'ala sabe como aquele indivíduo vai morrer. Quanto tempo ele vai viver, como vai morrer, onde vai morrer. Então tudo está registrado. As características deste sujeito, deste indivíduo, Allah também registra, sabe. Então Allah subhanahu wa ta'ala tem conhecimento. Tem o conhecimento. E a pessoa atinge a puberdade e tem a responsabilidade de praticar, de seguir os ensinamentos de Allah subhanahu wa ta'ala e seu mensageiro. Então aqui, o livre arbítrio está incluído na vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Está incluído na vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah concedeu-nos faculdades mentais, faculdades para nós refletirmos. Então é através disso que nós decidimos e Allah subhanahu wa ta'ala cria condições para agirmos consoante a nossa decisão. Não é decisão de Allah subhanahu wa ta'ala. Então Allah subhanahu wa ta'ala registra todas as ações, todos os atos que nós praticamos. E Ele, Allah subhanahu wa ta'ala, concedeu-nos o livre arbítrio. Nós somos diferentes, nós e os jinns, os gênios, somos diferentes dos outros seres. Por exemplo, os animais não têm o livre arbítrio. Eles agem conforme a vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Vamos dar um exemplo claro, que é da abelha. A abelha nunca vai construir o seu favo de forma triangular. Não vai. Porque não tem esta capacidade de discernimento, de escolher. Não tem. Então sempre vai construir o seu favo em forma hexagonal. Nunca há de construir um ninho. Porque não tem capacidade, esta capacidade de escolher, não tem alternativas, como o ser humano. O ser humano, quando constrói uma casa, ele sabe o que quer. E durante o processo da construção da obra, ele pode alterar. Que eu este quarto não quero assim, esta sala não quero assim, e vai alterando. Então, ele tem a capacidade de escolher. Tem a capacidade de escolher. Mas o animal já não tem. Um demente não tem esta capacidade. Um insano não tem esta capacidade de escolher. Por isso que não é responsabilizado pelos seus atos. Então nós somos responsabilizados pelos nossos atos porque temos esta capacidade de escolha. Allah deu-nos esta capacidade de escolha. Allah não é injusto. Allah não é injusto. Allah subhanahu wa ta'ala envia, ou enviou os seus rusul, os seus mensageiros, revelou os seus livros e disse: está aqui o caminho certo. Este é o caminho certo, este é o caminho errado. Então cabe a cada um de vocês escolher o que o seu livre arbítrio chama para fazer. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna hadainahu sabila. Quer dizer, nós mostramos ao ser humano a sabil, o caminho. O caminho que leva ao Jahannam, o caminho que leva ao Jannat. E ele tem essa capacidade. A partir daqui, o indivíduo tem a capacidade de discernimento, de escolher. Tem as suas preferências. E ele decide. E ele decide. Quando decide, Allah cria condições para ele fazer. Allah guia quem ele quer, não é? Guia quem ele quer
através da vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. A pessoa decide e Allah cria as condições. Portanto, nós podemos provar que, de facto, o livre arbítrio existe. E existe por quê? Um exemplo muito claro. Se eu quiser mover a minha mão agora assim, vou fazer. Eu decidi mover a minha mão, ou o meu braço. Allah subhanahu wa ta'ala cria condições para eu mover o meu braço. Movimentar-me, Allah subhanahu wa ta'ala cria essas condições, porque eu decidi. Nós hesitamos. Decidimos, hesitamos. Decidimos fazer uma coisa, mas depois recuamos. Recuamos porque a decisão que nós havíamos tomado estava errada. Então, por que que nós fizemos isso? Porque temos esta capacidade de escolha. Temos a capacidade de escolha. Isto é que se chama o livre-arbítrio. Se alguém nos convida para uma festa, para um almoço, eu tenho esta capacidade de decidir se vou para este, se aceito este convite ou não. Depois de refletir e encontrar disponibilidade na minha agenda, eu aceito. Aceito o convite que me foi formulado. Se alguém nos faz algum mal e reconhece o seu erro, este indivíduo dirige-nos a nós e pede-nos desculpa. Pede-nos desculpa, porque ele viu que errou. Concluiu que ele errou. Então vem e pede desculpa. Da mesma forma que nós, quando pecamos, cometemos um pecado, recorremos a Allah subhanahu wa ta'ala, pedimos perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. E é assim, o livre-arbítrio não tem uma forma física, material. Ela está dentro de nós, no nosso íntimo. Que podemos considerar um terceiro olho. Allah concedeu-nos dois olhos para vermos coisas que estão ao nosso alcance, coisas mundanas, nós conseguimos ver, observar. Mas concedeu-nos um outro olho, que é a nossa inclinação, é algo interior. Esse é um outro olho para observarmos o que está além daquilo que nós não conseguimos. Então, este é o livre-arbítrio. Allah concedeu-nos esta capacidade. E Allah subhanahu wa ta'ala recompensa-nos consoante não só as nossas intenções, como também as nossas ações. Tudo aquilo que nós praticamos. Allah subhanahu wa ta'ala revelou os seus anbiya, mostrou-nos os seus ayat, os seus sinais, tudo o que acontece neste universo são prova clara da existência de Allah subhanahu wa ta'ala. Só Allah subhanahu wa ta'ala, através da sua vontade, pode nos orientar para o caminho certo. Mas isso, primeiro, depende, parte de nós, porque nós temos esta capacidade de escolher, de diferenciar, a capacidade de decidirmos o que nós queremos fazer. Quando nós pretendemos, por exemplo, iluminar um local, vamos lá, uma estrada inteira, uma rua, primeiro criamos condições, que é o sistema de iluminação.
criamos esse sistema de iluminação. Esta rua só é possível estar iluminada se nós ligarmos o interruptor. E qual é o nosso interruptor? É o livre-arbítrio. É o livre-arbítrio. Nós somos aquelas criaturas, ou aquela criatura que Allah subhanahu wa ta'ala honrou e deu-nos todas essas faculdades, essa capacidade toda de discernimento. Então, para nós iluminarmos os nossos caminhos, escolhermos aquilo que nós queremos, é ligarmos o nosso interruptor, que é o livre-arbítrio. Nós escolhemos, nós queremos seguir isto. Então, Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-nos ferramentas para, através dessas mesmas ferramentas, nós escolhermos o que nós pretendemos. Se é seguir o caminho certo ou seguir o caminho errado. Então, tudo depende de nós. Allah não desvia ninguém. Desvia se nós, de facto, assim decidirmos. Allah recomenda-nos a prática do bem. Não é o mesmo que vai desviar-nos. Desviamos-nos porque nós decidimos assim que quisemos. E não obedecemos às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, caros irmãos, este é o tema, é um tema muito vasto, mas muito vasto. Apenas queria trazer um pouco deste tema, que é para percebermos esta coisa de livre-arbítrio. Ninguém age de forma assim. Ninguém é forçado a fazer nada. Ninguém é forçado a fazer nada por um poder superior. Nós agimos livremente. Nós decidimos, agimos, Allah subhanahu wa ta'ala cria condições para nós agirmos em conformidade ou conforme a nossa decisão. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala enviou profetas, enviou mensageiros, revelou. Porque se o homem não tivesse o livre-arbítrio, então não havia necessidade de Allah subhanahu wa ta'ala enviar os seus mensageiros, os seus russos, os seus anbiá. Não havia necessidade. Então cada um decide o que quer. Tem esse poder de decisão. Quer seguir aquilo que são as recomendações de Allah subhanahu wa ta'ala. Tem essa capacidade. Ele pode decidir e Allah subhanahu wa ta'ala orienta. Quer decidir o contrário, Allah subhanahu wa ta'ala desvia esta pessoa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.